gente boa ali na polícia? Tem, mas tem gente ruim. Eu tenho que vocês vão fazer o que vocês quiserem. Vocês não vão entender isso. Não quero saber se tem gente ruim. Só da gente se manifestar. O princípio é um som. É bomba, é bala de borracha. Vou explicar um negócio pra vocês. Entenda o seguinte, agora eu entendo vocês. Quem quiser se manifestar, sem problema, a gente vai apoiar. Quem quebrar banco, quebrar loja, quebrar transporte público, será preso. Simples. Se você chamar isso aí de arbitrariedade, não sei o que falar mais. Não, melhor. Agora sim, ó. Quer fechar Paulista? Já me fala que eu vou dar um jeito do pessoal de lá não atropelar ninguém aqui. É só isso. Não, na hora que a gente pode, a gente vai tem fechar. Tem gente que eu não estou entendendo. A gente pode, a gente vai fechar, Paulista. Ninguém quer quebrar. Eu não estou entendendo pessoas que estão agredindo o tempo inteiro. Vocês me desculpem. Eu estou me sentindo agredido por alguns dos manifestantes. Sim. Me desculpem. Dos dois lados, com certeza. Tem os dois lados. Tem os dois lados. Eu não sei os dois lados. Eu estou falando de mim, irmão. Eu, e do meu eu não também. Sei lá, não sei pra cá. Você me desculpa. Não, com certeza. Eu até também agora, me desculpo o que aconteceu, o que aconteceu até hoje. Mas a sua postura não representa a postura da corporação inteira. Posso falar um negócio pra você? Eu sou capitão da polícia. Se eu não representasse a postura da corporação, eu não era capitão, irmão. Não, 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 não